mais um ASMR comigo, Capitão Asmolhos, e hoje temos, como já perceberam aí na imagem, gomas, um vídeo de balas, gomas, balas e chupas também. Bom, mas hoje eu acho que diferentes, porque o vídeo é baseado em gomas biológicas. Eu nunca provei gomas biológicas feitas de maneira mais saudável biologicamente. E o outro dia a passar no celeiro para comprar umas coisas e deparei-me com uma enorme gama de gomas, chupas, marshmallows, e eu decidi, ok, vamos lá dar uma hipótese aqui a estas gomas, a estes chupas, a estes marshmallows. E bom, e trago então aqui chupas Rainbow Lollipops Organics, Bayona Organics, Vegan Organics, No Gelatina, sem gelatina. Organics Fruit Bears, ursinhos orgânicos, biológicos, Bayona Organics. Mais ursinhos, ossitos de goma. Bom, não sei caracterizar o que é isto, mas vamos provar mesmo. Mais ursinhos. Estes têm um ar tão caseiro, tão caseirinho. E por fim, os marshmallows, que são tão mirradinhos, também bio. Mellows. Oh my god, bom. Parece que eles são revestidos de uma película. São passos. O sabor não é mau, mas a textura é um bocado enjoativa, não é aquele? Obviamente já toda a gente comeu ursinhos. Estes ursinhos são uma textura muito diferente. São um bocado gooey, viscosos. Não gosto. De início não são maus, mas depois... Passemos aos próximos. Estes parecem ter um ar mais profissional, pelo menos o exemplo deles na imagem são mais profissionais, e mesmo a imagem deles aqui parecem ser mais aqueles normais que estamos habituados a comer. Mau, muito mau. Cheira a remédio.
parece um pedaço de queijo. Não sei quem come estes ursinhos. Isto é nojento. Nojento. Ursinhos biológicos, meus amigos. Nojento. A única coisa que eu acho que nos vai safar é ou uma outra. Ou os marshmallows. Isto eu acho que é garantido. Ou os chupa-chupas. Mas vamos começar com os marshmallows. Consigo comer uma embalagem destas inteira.
lados, independentemente uns dos outros. Vamos começar com este mais. Com este mais vermelho. Claramente um chupa caseiro. Isto parece ter sido tipo. Puseram um pauzinho em cima de alguma cena e depois despejaram o líquido em cima e ficou assim. Não tem cheiro. Ácido cítrico de agricultura biológica. Não sei se é o limão ou se é o maçã, mas o sabor dirá. Não sabe o limão. Mas também não sabe a maçã. Mas é mais perto da maçã. Parece um sapo a figo. Figo seco, mais especificamente. Fico na dúvida, vou abrir o outro. Claramente isto é limão. Pelo cheiro, mas parece um limão. Assim,
maçã. Vocês não sabem a maçã, mesmo. Sabe-me a figo seco. Talvez se unir os dois. Chamado chupa tutti frutti. Bom, de facto, estes são os melhores no meio disto tudo. Literalmente, os melhores. Acho que o melhor é de framboesa. Estes ainda são deliciosos. As gomas são horríveis. Horríveis. É. Para quem gosta mesmo, não é para todos. Meus amores, espero que tenham gostado. Estes sabores, alguns deliciosos e outros não. E os sons, também muito gostosos, muito bons. Beijo bem grande. Abraço ainda maior e até um próximo vídeo.